Fala pessoas, como vocês estão? Tudo bem com vocês? Galera, finalmente, depois de 6 meses produzindo o curso de cartomagia profissional que está no ar. Então, caso vocês não tenham assistido os vídeos anteriores onde eu falei sobre o lançamento desse curso, eu vou recapitular aqui brevemente tudo que eu falei lá nos vídeos passados. 6 meses atrás, eu comecei a produzir um curso de cartomagia profissional e, galera, é realmente um curso profissional de mágica, não é igual outros cursos que vocês veem por aí que só ensina mágica que vocês vão encontrar aqui no YouTube, são mágicas realmente profissionais. Esse curso já foi liberado um tempo atrás antes, então se vocês não estão ligados na aba comunidade do canal, vocês não devem ter visto, e nele teve o total de 423 alunos, e não teve um desses alunos que reclamou do curso, muito pelo contrário, todos eles elogiaram bastante todas as mágicas que eu ensinei nele. O curso ficou avaliado em 5 estrelas, para vocês terem ideia. Então, galera, é sério, se vocês querem aprender mágicas profissionais, mas profissionais mesmo de alto nível, entrem nesse curso que vocês não vão se arrepender. O curso tem um total de 40 aulas, 13 horas de duração, então vocês vão ficar muito tempo assistindo, caso vocês queiram assistir todas as aulas de uma vez. E ao concluir o curso, vocês ganham um certificado de cartomagia autografado por mim, o que eu achei bem legal. Eu fiquei bastante tempo produzindo esse certificado, então eu espero que vocês gostem. Então, para entrarem nesse curso, é só vocês acessarem o primeiro link aqui embaixo na descrição e fazer a compra dele. Então, peça esse curso de presente de Natal para os seus pais, para suas mães, para os seus padrinhos, madrinhas, ou então você mesmo se dê esse presente de Natal, porque é um curso que, galera, tá de alto nível, eu juro pra vocês, eu não tô mentindo só pra fazer venda desse curso. Eu tô realmente dizendo que tem muita mágica profissional lá. Então, todas as mágicas da série Bugando Somente com Cartomagia eu ensinei nesse curso. A mágica que você volta no tempo também ensinei nesse curso. E várias outras. A mágica do desenho na carta. Nossa, tem várias mágicas lá que vocês vão gostar bastante. Então, acessem o primeiro link aqui embaixo na descrição e entre para o time de cartomagia e vire um cartomago profissional. Ah, antes que eu esqueça, por conta do curso eu não tive tempo de fazer o sorteio dos 4 baralhos, mas no próximo vídeo aqui do canal eu trago o resultado desse sorteio, porque como o curso já está no ar, eu já tenho mais tempo para poder fazer esse sorteio. Então assista o próximo vídeo para você ver se você foi um dos vencedores desses 4 baralhos. E agora sim, sem mais enrolação, vamos para a performance e logo em seguida para o tutorial da mágica de hoje. Senhoras e senhores, a performance de hoje será novamente com a ajuda da minha espectadora oculta, que não gosta de aparecer na câmera, mas pelo menos ela me ajuda tomando algumas decisões aqui, certo? Então, vamos lá. Você prefere as cartas pretas ou prefere as cartas vermelhas? Você que escolhe, sua decisão. Cartas vermelhas. Legal, então é o seguinte, eu vou misturar as cartas vermelhas e eu quero que você me diga para quando você quiser. Que? Certeza? Memoriza a carta, não esqueça, vou até mostrar aqui para outra câmera, para que eles consigam ver também, e é importante que você não esqueça essa carta, certo? E a gente vai simplesmente perder em algum lugar aqui no meio do baralho. Eu sei que a sua carta, obviamente, ainda está aqui no meio, mas eu não sei, não tenho a mínima ideia de qual que ela seja, porque eram 26 opções de escolha, mas eu vou tentar descobrir essa carta do mesmo jeito. Para ficar um pouco mais fácil, eu vou tentar ler a sua mente para descobrir qual é a sua carta. Então eu quero que você primeiramente pense no naipe da sua carta. Isso, pensa no naipe dela. Legal, agora pensa no valor da sua carta. Isso aqui. Legal. Eu acho que é essa carta. Eu acho que eu consegui identificar. Eu quero que você me diga se a sua carta é uma carta vermelha. Brincadeira, eu sei que é uma carta vermelha porque você escolheu que fossem as cartas vermelhas. Mas eu quero que você me diga se a sua carta era do naipe de ouros. Era uma carta do naipe de ouros, não era? Legal. Quero que você me diga se a sua carta foi um ás de ouros. Não foi o ás de ouros? Sério? Ah, então eu errei a mágica. Mas calma. Eu tenho uma ideia. Com estrada de dedos, aqui no meio, desaparece uma única carta. E se tudo deu certo, a carta que desapareceu é exatamente a carta que você selecionou. Vamos ver? Primeiramente, eu quero que você me diga qual foi a sua carta. 9 de ouros. Ah, tá. Acertei o naipe, realmente, mas não acertei o valor. Vamos ver aqui, ó.
um valete, um rei, uma dama, um oito, um três, um dez, um nove de copas, a sua carta foi um nove de ouros. Continuar passando aqui, porque com estalo de dedos eu acredito que apenas a sua carta desapareceu aqui do meio. Mas calma, todo objeto que desaparece, ele aparece em outro lugar, certo? Então aqui no meio das cartas pretas, com estalo de dedos, a carta aparece. Então entre as cartas pretas tem apenas uma única carta vermelha, que é exatamente o 9 de ouros. A carta selecionada. Galera, para realizar essa mágica, você não precisa de um baralho completo. E também não precisa de cartas duplicadas, nem nada do tipo. A única coisa que você vai precisar é de um baralho. Simples assim. E além do baralho, você vai precisar de cartas gêmeas. Então, eu acredito que pelo menos uma carta gêmea você vai ter aí no baralho. O que são as cartas gêmeas? Cartas gêmeas são cartas do mesmo valor e da mesma cor, só que de naipes diferentes, porque não tem cartas iguais no baralho. Então, é a carta gêmea da dama de espadas, é a outra dama preta, que é a dama de paus. Então, a única coisa que você precisa para realizar essa mágica é de um baralho com pelo menos uma carta gêmea. Essa é uma mágica legal para você fazer depois de um efeito chamado água e azeite. É uma mágica que eu já ensinei aqui no canal. Então, caso vocês não saibam de qual mágica eu estou falando, ele será o segundo link aqui embaixo na descrição. Então assistam lá para vocês entenderem melhor o que eu estou falando aqui. Mas resumidamente é um efeito onde o espectador, com as cartas viradas face para baixo, consegue separar cartas vermelhas das cartas pretas, apenas seguindo a intuição dele. E por que essa é uma mágica legal para você fazer depois daquele efeito? Porque para realizar essa mágica você precisa ter o baralho separado entre cartas vermelhas e pretas, como vocês viram na performance. E para que você tenha um motivo plausível do porquê que você separou as cartas em cores, é legal fazer um efeito antes, que o efeito mágico dela é separar o baralho em cores. Então você usa essa mágica como sequência da mágica anterior, porque aí você não tem que dar desculpa do porquê que você está utilizando cartas pretas e cartas vermelhas. Então vamos lá, como que realiza essa mágica? Como eu disse, para realizar esse efeito a gente precisa de cartas gêmeas. No caso aqui eu vou utilizar a dama, mas você pode utilizar a carta que você preferir. Uma dessas cartas gêmeas você precisa colocar no topo do monte vermelho, lembrando que eu estou utilizando cartas gêmeas da cor preta, certo? Se for da cor vermelha, você vai fazer o oposto. Como eu estou utilizando cartas gêmeas da cor preta, eu vou colocar uma dessas cartas gêmeas no topo do monte vermelho. Então aqui terão todas as cartas vermelhas e aqui no topo terá uma carta gêmea da cor oposta. E a outra carta gêmea você vai deixar na base do monte que tem as cartas pretas. Então todas as cartas pretas estão aqui e a outra carta gêmea está aqui na base. Feito isso, você já pode começar o seu efeito. No começo da mágica, você pergunta para o seu espectador se ele quer utilizar as cartas pretas ou se ele quer utilizar as cartas vermelhas. E você precisa espalhar dessa maneira, de uma forma com que não apareça a carta preta que está aqui embaixo, ó. E como que você faz isso? Você simplesmente, antes de espalhar as cartas, antes de fazer isso daqui, você empurra a carta preta que está aqui no topo um pouco mais para trás, mais ou menos assim. E depois você espalha na direção da carta, mais ou menos assim. Porque fazendo isso, as cartas vermelhas encobrem a carta preta que está aqui por baixo. Então, no começo da mágica, você vai falar, bom, você prefere as cartas pretas ou prefere as cartas vermelhas? E antes de espalhar as cartas vermelhas, você empurra a carta do topo um pouco mais pro lado, mais ou menos assim, e espalha na direção da carta, mais ou menos assim, ocultando a carta preta que está aqui. Não importa a resposta do seu espectador. A pergunta que você vai fazer é: você prefere as cartas vermelhas ou prefere as cartas pretas? Ao invés de você dizer, você prefere utilizar as cartas vermelhas ou quer utilizar as cartas pretas? Porque quando você pergunta se ela quer utilizar a cor que ela escolheu, você vai ter que utilizar na mágica. Então, para que não aconteça isso, você pergunta de uma forma diferente, perguntando, você prefere as cartas vermelhas ou as cartas pretas? Se ele responder as cartas pretas, você vai falar, então eu vou deixar as cartas pretas o tempo todo aqui. E você, eu quero a sua ajuda para selecionar uma carta. Então, nessa mágica aqui, você precisa utilizar as cartas vermelhas, independente da resposta do seu espectador. Se ele falar que prefere a cor vermelha, você fala, ah, então, beleza, eu vou misturar as cartas aqui, e você fala, para quando você quiser. Se ele falar as cartas pretas, você fala, então eu vou deixar as cartas pretas aqui o tempo todo, não vou encostar nelas, e eu vou misturar esse monte, e você me diga, para quando você quiser. Ou seja, você vai estar forçando com que ele escolha as cartas vermelhas de qualquer forma. Então, agora vem a
a parte que o espectador seleciona uma carta. É uma carta que você não precisa ver e você não precisa saber qual que é, porque na mágica você erra a carta do espectador. Então, como que vai funcionar? Você sabe que uma das cartas gêmeas está aqui embaixo, certo? Então, você vai misturar as cartas assim, com as cartas viradas face para cima, sem misturar a carta preta, que é a carta gêmea, né? Então, a carta preta, ela sempre vai permanecer aqui no topo. Então, você vai simplesmente pegando as cartas de cima, assim, bem devagar mesmo, sem jogar a carta preta aqui no meio. Você vai fazendo isso daqui. Quando você vê que está chegando mais ou menos no final, você simplesmente passa esse monte pro topo novamente. Então, em velocidade, fica mais ou menos assim. Certo? Aqui, ó. Mas é muito difícil do espectador querer falar para lá no final, principalmente se você fizer devagar essa parte aqui. Então você vai misturar o baralho assim e vai pedir para o espectador falar para quando ele quiser. Digamos que ele mandou parar mais ou menos aqui. Você vai pedir para que ele memorize a carta, certo? Um 2 de ouros. E depois que ele memorizou, você vai simplesmente jogar esse monte por cima da carta do espectador, fazendo com que a carta preta, que é a carta gêmea, fique exatamente embaixo da carta do espectador, tá? Então, a carta já foi selecionada, foi aquele 2, a carta gêmea já está por cima do 2, você pode até cortar o baralho e completar, que não vai fazer diferença nenhuma, causa até um impacto mais forte na mágica depois, e aí você faz de conta que vai encontrar a carta do espectador. Você pode simplesmente realmente encontrar a carta do espectador, mas o efeito da mágica não é esse. O efeito da mágica é você errar a mágica, fazer com que a carta desapareça e apareça no meio das cartas pretas. Então, o que você vai fazer? Você vai procurar a carta preta, que no caso está aqui, certo? Você vai passar a próxima carta, que você sabe que essa carta aqui é a carta do espectador, certo? E vai colocar a próxima carta virada face para baixo na mesa. Então, o que você vai fazer? Você vai procurar a carta preta. Você sabe que depois da carta preta tem a carta do espectador, certo? Você vai passar por ela e vai pegar a próxima, deixando face para baixo na mesa. E esse monte aqui você vai passar para a base do baralho. Por quê? Porque você precisa fazer com que a carta do topo seja a carta do espectador e por cima dela tenha a carta gêmea. Aí você fala, tá, mas por que você precisa fazer isso? Porque agora você vai fazer o movimento onde você coloca a carta do espectador no meio das cartas pretas. E que movimento é esse? Você vai segurar as duas cartas do topo como se fosse um break, mais ou menos assim, onde tem a carta gêmea e embaixo tem a carta do espectador, porque agora você vai jogar essas duas cartas exatamente por cima da outra carta gêmea. Então, de forma sutil, você vai fazer este movimento aqui, ó, certo? Você vai simplesmente depositar as duas cartas por cima da outra carta gêmea. Deixa eu colocar essas cartas pretas um pouco mais pra frente aqui para as cartas não caírem aqui, ó. Legal. Então, você vai fazer um break nas duas últimas cartas, enquanto você está conversando com o seu espectador, fazendo aquelas perguntas, você faz um break nas duas últimas cartas, certo? E depois você simplesmente deposita essas duas cartas por cima da outra carta gêmea. De uma forma bem sutil, bem tranquila. Você simplesmente pega o baralho, faz isso daqui e deixa o baralho vermelho de canto. Por que você precisa fazer isso? Porque o espectador, aqueles espectadores um pouco mais atentos, vão ter a lembrança que aqui na base tinha uma dama. E quando você faz este movimento aqui, talvez ele suspeite. Mas quando ele olhar para o baralho, ele ainda estará vendo uma dama. Então ele não vai estranhar nada. Ele não vai lembrar do naipe. Ele vai lembrar que era uma dama preta, mas ele não vai saber qual dama preta. Então quando você deposita uma dama por cima da outra, o seu espectador não desconfie, porque fica um movimento bem natural. Ele lembra que era uma dama, mas ele não lembra qual, então fica bem oculto esse movimento. Aí você pode estar se perguntando, tá, mas como que eu vou fazer isso na frente do espectador sem que ele perceba? Você pode fazer este movimento aqui quando você pedir para o espectador virar a carta que você colocou aqui. Então, essa carta aqui serve como um objetivo de distrair o seu espectador. Eu não consegui fazer isso na performance, porque o espectador estava lá, não tinha como ele vir aqui, porque não queria aparecer na câmera. Então, eu tive que improvisar nessa hora, eu tive que ir na cara dura mesmo, fazer o movimento de forma sutil, olhando para o espectador. Eu não pude nem olhar para o baralho, que foi bem complicado. Então, com o espectador na sua frente, é legal fazer essa mágica com o espectador na sua frente, não do seu lado, porque senão ele vai ver a quebra, né, que você vai estar fazendo. Você vai estar mais ou menos assim. Então, com o espectador de frente, ele não vai conseguir ver. De lado, ele vai. Então, é legal que você faça com o espectador na sua frente. Então, quando você falar, eu acho que essa daqui é a sua carta,
Eu sei que é uma carta vermelha, mas eu não tinha dica nenhuma. Eu tentei ler a sua mente para descobrir qual que é. Vira e vê se eu acertei. Quando ele for pegar a carta para virar, você simplesmente coloca a carta aqui por cima e deixa o baralho vermelho de canto. Você vai simplesmente fazer isso daqui. Caso você perceba que a carta meio que desalinhou e mostrou a carta vermelha, é só você juntar as cartas e deixar de canto. Simplesmente isso. Você só precisa colocar a carta gêmea ali por cima, tá? Ele vai virar a carta, vai ver que não é a carta dele. Depois você faz o discurso falando que com o slide 3 a carta desaparece. Você vai mostrar as cartas, vai mostrar que a carta realmente desapareceu, e depois com o estalo de dedos a carta aparece no outro monte. Mas antes de espalhar as cartas, você corta o baralho e completa para que a carta vermelha apareça lá no meio, porque ela está aqui na base, né? Então você corta o baralho e completa, fala que com o estalo de dedos a carta aparece aqui no meio, e aí você espalha as cartas, e a única carta vermelha entre as cartas pretas será a carta do espectador. Galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se vocês gostaram, não se esqueça de clicar no botão de inscrever-se, ativar o sininho e clicar em gostei para não perder mais nenhum vídeo. O primeiro link aqui embaixo na descrição é o link do meu curso de cartomagia, então entrem nele que eu tenho certeza que você não vai se arrepender. E caso vocês queiram comprar um baralho novo, é só vocês acessarem o terceiro link aqui embaixo na descrição, que é o site da Koji Cards, certo? Muito obrigado a todos vocês por estarem assistindo o vídeo até aqui. E até a próxima.